Olá, turminha! Oi, lindinho! Está começando o meu! O seu! O nosso programa aqui na Band! Que demais! Ai, batatinha, tô tão feliz hoje! Hoje, a nossa conexão, vamos pular, cantar e se divertir muito! Mas eu tô muito feliz, acabou? Ai, batatinha, eu também! Antes da gente começar a nossa conexão, vamos falar a palavra mágica do guardião. Que é tintirim. E ajuda a soltar a imaginação e a criatividade. Vamos falar comigo bem alto e bem forte em 3, 2, 1... Tintirim! Agora sim! Ai, que legal, Batatinha. Peraí, vocês escutaram esse barulho? Acabou. O quê? É o baú mágico! O baú mágico! Ai, baú mágico, que legal! Você tem uma atividade pra gente? Acabou, eu já sei. Não tem uma atividade? O que será que ele tem? Ah, eu acho que ele tem uma fruta. Ai, uma fruta! Ai, queria muito uma maçã. Não é. Não é? Não é atividade, não é fruta. O que será que é, Batatinha? Baú mágico, você tem uma cartinha do planeta Terra? Ai, que legal! Cartinhas do planeta Terra. Turminha, eu adoro receber as cartinhas do planeta Terra. Eu também, como elas são tão lindas. Ai, são lindas mesmo. Peraí, baú mágico. Ai, quero ver a cartinha. Olha só. Ah, muito obrigado, meu amigão. Obrigada, baú. Batatinha, olha que cor linda. Ai, que lindo. Eu adoro a cor amarela. Vamos lá. Para Cabu. Batatinha, olha só. É você. É, turminha, olha que desenho lindo. Ai, sou eu assim. Ai, eu adorei. Deixa eu ler a cartinha agora. Oi, Cabu. Oi. Eu sou o Murilo. Oi, Murilo. Oi, Murilo. Da cidade de Ubatuba. Eu adoro praia. Eu também adoro praia. Gosto muito de brincar, ir pra praia, mas esses dias está chovendo muito. É verdade, está chovendo muito mesmo. Eu queria muito aprender uma brincadeira para brincar com o papai e com a minha mamãe. Que legal. E eu já tenho uma ideia de uma super brincadeira, Batatinha. Mas peraí, Ubatuba, praia, o que te faz lembrar, Batatinha? Uma música. Qual música? Do fundo do mar. Ai, eu adoro essa música. Músicas. Cabu, você pode me contar a história do fundo do mar? Claro que posso, Blado. Vamos, turminha, embarcar nessa aventura no fundo. Dançando pra lá e pra cá. No fundo do mar. Toda a turminha queria dançar. Ula, ula, ula. É a dança no fundo do mar. Dona tartaruga chamou o senhor tubarão pra tocar. Tum, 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 tum. Dançando pra lá e pra cá. A baleia azul pegou o chocalho da lula. A lula soprava tuba. E a sanfona está com siri. Ai, Batatinha, essa música é muito divertida. No fundo do mar,
Toda a turminha queria dançar. Tum, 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 tum. Dançando pra lá e pra cá. Ai, Murilo, agora vamos lá. Pra gente fazer a nossa brincadeira no dia de chuva, vamos precisar de algumas coisas, Batatinha. Vamos precisar de uma mesa, de alguns copinhos plásticos. Ah, vamos precisar também de um papel higiênico. Mas acabou. Onde a gente arruma tudo isso? Maleta do brincar! Olha, acabou! Já tem tudo que a gente precisa! Ai, tem mesmo, Batatinha! O mundo da imaginação é incrível! Vamos pra lá! Uau! Ai, que lugar incrível! Tá tudo muito lindo! Ai, Batatinha, o mundo do faz de conta é demais! Murilo, já estamos aqui. Temos água, um copinho plástico e um papel higiênico. Batatinha, você sabe como vai funcionar esse jogo para explicar para o Murilo? Eu já sei, Camu. Ai, a gente já brincou disso e é muito legal. O Blado foi muito bom nesse jogo, você lembra? Eu lembro. Ah, então vamos lá. Então vamos brincar? Vamos sim. Você quer explicar como vai funcionar? Vamos lá. Primeiro, a gente pega um copinho e enche ele com água. Enche com água. Pra gente deixar essa brincadeira mais fácil, vamos encher até a metade com água. E depois? Agora, a gente pega o rolo de papel higiênico. Acabou. Seu. Agora você desenrola e desenrola. Desenrolei. Agora, o copo de água vai em cima do papel higiênico. Ai, turminha, vem aqui. Esse copo aqui tá fazendo um peso aqui. Você vai ter que enrolar agora com muito cuidado. Muito cuidado. Vamos lá, Batatinha. Eu confio em você. Uau! Olha só. Consegui. Muito bem, muito bem. Ah, agora é minha vez. Batatinha, desenrole o papel higiênico para mim aqui. Muito obrigado. Ai, que legal. Agora é só colocar o copinho. Batatinha, a gente podia deixar um pouquinho mais difícil a brincadeira. Colocar um pouquinho mais de água aí no copinho. Não enche muito ainda. Tá bom. Vamos lá. Turminha, essa brincadeira é muito legal. E essa coordenação motora que temos que utilizar aqui nas mãos é importantíssimo pro nosso treinamento aqui, ó. Vou com muito cuidado, vou desenrolando. Ai, eu não posso derrubar água. Não posso derrubar água. Ai, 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 que legal! Que legal! É muito importante a gente manter o foco. Olha, eu vou cuidado aqui. Cuidado! Ai, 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 não ai, ai. Pode derrubar. Ai, que demais! Olha só! Ah, Batatinha, vou aumentar a dificuldade agora. Aumentar a dificuldade. Vamos colocar mais água. Vou colocar mais água. Quase cheio agora. Ui, agora, se a água cair, o papel vai estourar. Então tome cuidado. Vamos ver. Bem devagar. Ai, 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 Batatinha, cuidado. Tá mexendo, tá mexendo. Ai, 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 ai. Cuidado, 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 cuidado. Ai, ai, ai. Batatinha, Batatinha, Batatinha. Ai, que demais! Murilo, a gente tem mais uma brincadeira. Deixa eu só arrumar essa mesa de atividade aqui. Uou! Olha só, turminha! Tem mais uma outra brincadeira pra gente fazer dentro de casa. Batatinha, essa brincadeira é muito divertida e vai testar a nossa coordenação motora novamente. Eu tenho um copinho aqui no meio e tenho dois copinhos com água. Ai, olha o meu copinho aqui. E o meu. Ai, que lindo. Eu tenho corante alimentício. Eu tenho esse corzinho amarelo aqui. Vou colocar nesse aqui. Coloquei aqui 4 gotinhas aqui dentro. Pra gente fazer assim, ó. Ver se derramou ou não. Vai ser ótimo. Vou colocar esse papelzinho aqui embaixo.
Mas como assim derramar, Cabu? Vai ser assim, ó. Cada um vai colocar um pouquinho de água aqui dentro. Cada vez um. O primeiro que derrama água aqui... Perdeu. Você tá preparada, Batatinha? Eu estou preparada. Quem vai começar? Pode ser você. É? Pode ser. Eu tenho uma ideia. Jokenpô! Ah! Você começa. Ah, muito obrigado, Batatinha. Então vamos lá. Começando. Olha que bonito que ficou. Minha vez. Vamos lá, Batatinha. Oh! Ai, sou eu. Olha, já tá quase cheio, cara. Ai, o meu copo tá quase vazio já. Ai, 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 ai. Olha só, muito cuidado. Muito cuidado, muito cuidado. Prontinho. Olha, já tá quase. Ai, Batatinha, cuidado pra não mexer na mesa. Agora tem que ficar longe da mesa também. Batatinha. Ai, ai, ai. Peraí, está quase passando. Vou lá com muito cuidado. Ui. Ai, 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 olha só, turminha, se a gente observar bem, a água está quase passando a bordinha ali. Isso é um teste também da tensão superficial da água. Ai, ai, ai. A água já está passando a borda. Ai, Batatinha, será que vai ser eu? Tudo bem, acabou. Ai, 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 ai. Sua vez. Ui, ai, não ai. Derrubou. Ainda não. Quem será agora? Quem será? Vamos, Batatinha. Rufem os tambores. Ai, ai. Ai. Eu acho que vai ser eu. Presta atenção. Será que vai ser eu, Cabu? Será, turminha? Será? Não foi. Ah! Ai, parabéns, Batatinha! Ai, turminha, essa brincadeira é muito legal. Ah, vamos voltar lá pro quarto? Vamos. Ai, muito obrigado, Maleta! Ai, Batatinha, foi muito legal essa brincadeira. Eu adorei. Maleta do brincar, tchau, tchau. Ai, você viu? Ah, aquele jogo foi tão legal. A gente puxou o copo. Turminha, vocês precisam se alongar, se exercitar e se soltar na dança do esqueleto. Vamos lá, vamos lá. Remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto. Pro lado, pro outro, pra frente e pra trás, de cima pra baixo, assim tá de vai. Preparou, alinhou, balançou e se jogou. Remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto. Mãozinha pra frente, balança o pescoço, corpo pra trás, girando e dançando, dançando e girando, girando e dançando, assim tá de vai. Preparou, alinhou, balançou e se jogou. Remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto. A mão na cintura, a mão no ombrinho. Pra um lado, pro outro, pra frente, pra trás, batendo palminha, assim tá demais. Remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Dois, vamos lá, vamos lá. Três, remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto, remeleixo o esqueleto. Pro lado, pro outro, pra frente, pra trás, de cima pra baixo, assim tá demais. Preparou,
se jogou. Remeleixo esqueleto, remeleixo esqueleto, remeleixo esqueleto. Mãozinha pra frente, balança o pescoço, corpo pra trás, girando e dançando, dançando e girando, girando e dançando. Assim tá demais. Preparou, alinhou, balançou e se jogou. Remeleixo esqueleto, remeleixo esqueleto, remeleixo esqueleto. A mão na cintura, a mão no ombrinho, pra um lado, pro outro, pra frente, pra trás, batendo palminha, assim tá demais. Remeleixo esqueleto, remeleixo esqueleto, remeleixo esqueleto. Momento da arte. Adoro fazer arte. Eu adoro fazer arte. Eu adoro fazer arte. Ai, turminha da Band, agora vamos lá fazer uma atividade incrível. Patatinha, essa água aqui, ela é, qual é a cor dela? Qual é a cor dela? Ela é transparente. Transparente, turminha. Será que ela é transparente? Vou tampar aqui. Ela é transparente. Vou tampar. E vou fazer um teste. Galão de água transparente. Você vai se transformar num galão de água azul. Ai, eu sou mágico. Como Batatinha, que você conseguiu fazer isso? Ai, eu fiz mágico, é. Mágica? É, mágica. Mas... Acabou. Ah. Água transparente. Ah, Tatinha. Na verdade, essa mágica aqui foi um truque muito, muito legal que seus amigos vão adorar. Você ensina pra gente? Claro que ensino. E ele é super facinho. Ó, vou deixar aqui o nosso galão de água azul. Agora eu vou pegar um galão com a tampinha vermelha. E agora? Será que se a gente sacudir vai transformar em vermelho? Será? Será? Posso? Pode. Não foi. Ah, não foi. Sabe por quê? A gente precisa tirar a tampinha. E aqui que tá o truque, turminha. Ó, a gente vai tirar a tampinha, deixar a tampinha aqui de lado e a gente vai falar assim com a turminha. Mas antes, a gente precisa pegar um pouquinho de tinta. Vou pegar uma tinta vermelha, mas pode ser a tinta que você tiver em casa. A gente coloca um pouquinho de tinta na tampinha e pega a tampinha assim e dá umas batidinhas nela, ó. Ai, que legal! E aí que o truque tá aqui, ó. Esse truque incrível. Vou pegar assim, a gente fala. Ah, e esse galão aqui, ele é transparente, será? Não, tô vendo vermelho. Não, ele é transparente. Ah, transparente. Aí a gente faz assim, fecha com muito cuidado, pra tinta não cair lá dentro. E aí a gente fala assim, ó. Vamos transformar ele em vermelho. Pode ir, Batatinha. Agora é a mágica. Ah, a mágica. Ah, que legal. Muito legal. Eu adorei isso. Vou fazer aqui mais um. Vamos. Tampinha cor de rosa. Tampinha cor de rosa. A gente pega o quê? Uma tintinha rosa. Vou pegar a tintinha aqui. Colocar a tintinha. Aqui é a tinta. A gente bate assim. A gente bate pra tampinha, pra tinta ficar bem apoiada na tampinha. Porque a gente não pode soltar ali, né? Senão ela, a tinta cai antes. Então a gente não pode entregar a nossa mágica. E os nossos amigos vão adorar. Ah, ela fala assim, ah, lembra do truque? A gente faz, coloca, fecha. Fecha bem. E essa água transparente agora vai ficar rosa! Ah, muito legal! Ué, você escutou? Eu escutei. Será que a campainha tá tocando? Ah, pode entrar! Olá, Cabu! Olá, Batatinha! Oi, Dr. Ratazana! Oi, Dr. Ratazana, que legal que você tá aqui! A gente tá fazendo uma super atividade! Eu tenho um desafio! Um desafio? É isso mesmo! Quero ver se vocês vão conseguir colocar mais de 10 gotas de água nessa moeda de R$1! 10 gotinhas nessa moeda de R$1? Vamos testar, Dr. Ratazana. Eu quero só ver. Turminha, eu adorei esse desafio aqui do Dr. Ratazana. Já tô aqui com o meu conta-gotas, com um pouquinho de água, a moedinha de R$1 aqui. E eu vou colocar um corante amarelo na cor aqui. Aqui nessa aguinha. Vou dar uma corzinha.
Muito bem, Batatinha, vamos preparar. Você me ajuda contando? Ajudo. Então, colocar água. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 gotinhas foram. Ah, doutor Ratazana, 10 já foi. Ah, eu vou colocar... Acho que vou conseguir colocar mais 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Ah, doutor Ratazana, já foram 20! 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Ah, já foram 30! Turminha, vocês estão acompanhando? Ai, que legal! Agora vamos lá! 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37... Olha só! Ah! 37 gotinhas! Mas foi muito bom, Cabu! Foi muito legal! Turminha, eu quero saber você aí, quantas gotinhas você vai conseguir colocar em cima de uma moeda de um real? Doutor Ratazana, foram 37 gotinhas! Nossa! Vocês conseguiram 37 gotas! Uau! Doutor Ratazana, cadê os seus amigos que andam sempre com você? O Baratinha e o Baratão. É, Batatinha, eles estão sempre juntos mesmo. É, vocês não vão acreditar! O Baratinha está com dengue e o Baratão está com suspeita de chikungunya! Dengue? Chikungunya? Doutor Ratazana, a gente já conversou sobre isso. Turminha, eu falei com o Doutor Ratazana esses dias sobre todo o lixo que estava na porta do laboratório dele. Isso é muito perigoso. Batatinha, tem um mosquitinho bem pequenininho, todo listradinho, e seu nome é bem diferente, a Aedes aegypti. Ele é o transmissor da dengue, do chikungunya e da zika. A gente tem que tomar muito cuidado. Sabe aquelas coisas que ficam paradas? Pneus, vasinhos que podem colocar água, às vezes garrafa. A gente não pode deixar essa água parada. Você entendeu, né, doutor Ratazana? Ah, lá vem o Cabu falando que a culpa é minha. Sim, doutor Ratazana. Todos temos que ter responsabilidades. Isso mesmo. Essa palavra grande, responsabilidade, ela é super importante, porque todos nós temos a responsabilidade de manter as nossas casas limpas e organizadas. Temos que fazer a nossa parte. Doutora Ratazana, você tem a oportunidade de fazer a diferença. Vai lá no seu laboratório e organize tudo. Nossa, eu não imaginava que eu tinha responsabilidade nisso. Ai, turminha, eu vou lá no meu laboratório limpar toda aquela sujeira. Ai, nossa, eu não sabia que era tão perigoso isso. Ai, tchau, doutor Ratazana! Ai, Batatinha, ainda bem que o doutor Ratazana aprendeu mais essa. Turminha, conto com a ajuda de cada um de vocês. Isso mesmo, acabou junto com a ajuda de todos os guardiões. Ai, a gente vai acabar com a dengue. Agora, vamos organizar a nossa mesa. Limpando tudo e... tchau! Ai, ficou muito limpo. Eu adoro o mundo da imaginação e do faz de conta. Podemos fazer coisas incríveis! Isso mesmo, acabou. Batatinha, falando em coisa incrível, eu tenho uma super atividade. Um jogo que a gente tá aqui, trabalhando com água ainda. Vamos pegar aqui. Colocar essa garrafinha, encher de água. Opa, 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 opa. Será? Que vamos conseguir virar essa garrafa sem vazar usando um papel higiênico? Um papel higiênico? Um pedacinho de papel higiênico. Mas é muito frágil o papel higiênico. Ah, Batatinha, olha só. Vou colocar aqui. Assim. E vou contar até 5. 1, 2, 3,
4, 5. Uou! Olha só, que demais! Cabu, tem ciência por trás disso. Muita ciência, baratinha. Ah, esse papelzinho aqui fez uma peliculazinha e a pressão atmosférica não deixou a água vazar. Muito legal. Ai, é muito legal como a nossa conexão de hoje foi incrível. Ah, mandar um super beijo pra todo mundo da cidade de Ubatuba, Caraguatatuba, São Sebastião, Ilha Bela. Eu adoro ir pra praia, sabia? Eu também adoro. Eu gosto muito. Gostei da música do Fundo do Mar. A nossa conexão foi divertida demais. A nossa maleta do brincar foi incrível. Foi divertido. Aquela brincadeira pra fazer em casa é muito fácil e super divertida. O jogo do copinho. Ai, batatinha. Essa atividade, a tinta mágica no nosso pote. E o mais importante, aprendemos que temos que combater a dengue. Acabar com o Aedes aegypti. Batatinha, muito obrigado pela nossa conexão. Obrigada, acabou. Turminha, e até o próximo sábado aqui na Band. Tchau, tchau. Tchau.